Fala vizinhança, beleza? Bem-vindos aqui ao nosso canal, dia 26/2, 18 horas 40 e poucos minutos aí. Vamos de Avax Average, vou ter que te convidar. Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho, compartilha e fortalece o nosso canal. Gente, sem muita novidade, né? Ontem a Avax inclusive bateu a sua máxima buscando lá em $9,84. Foi buscar a linha superior do canal de Keltner. O candle de hoje, um candle vendedor, é verdade, mas vejam onde ele, por enquanto, não se animem não, por enquanto, respeitou. Olha só onde ele está espremido, né? Então, esta linha de tendência de alta que nós tínhamos linkado, esses fundos, dois fundos, a agulhada da Avax Avalanche, lá no dia 6 de fevereiro, foi em $7,55. Depois, nessa subida, pegamos essa estilingadinha do dia 19 de fevereiro, que a mínima foi $8,66. Depois ela tombou. Não peguei essa agulhada, que foi a mais baixa depois disso, né? Lá no dia 24 de fevereiro, conhecido também como anteontem, e a mínima ficou em $8,18. Tá? Só que ontem, Bitcoin rasgou para cima e a Avax Avalanche subiu. Foi buscar a superior do canal de Keltner, veja que o canal está lateralizando. E este candle aqui, respeitando essa linha que nós tínhamos puxado, uma linha pré-desenho de tendência de alta da Avax. A Avax fez a mínima no dia de hoje em $9,09, está brigando na região de $9,26 e em cima da mediana do canal de Keltner. Isso também é saudável. Agora, seria mais interessante se a Avax subisse um pouco mais. Por quê? Porque o próximo candle da Avax vai vir justamente onde está uma linha pontilhada aqui, ó, na vertical. Ou seja, se ela terminar este candle desses 9,26 para baixo, muito provável que o próximo candle da Avax vai começar em cima dessa linha de tendência de alta que ela estava respeitando. Então, assim, tanto ele pode tentar buscar a parte da Avax Avalanche em $9,62 e a linha superior lá em $9,90 e tentar vir mais para cima, romper no canal de Keltner em $10,17, como ele pode vir querer testar também a região dos $9, tá? Ou talvez ainda um pouco mais para baixo, que seria ali $8,86. Então, assim, prefiro estar embarcado que está fora, mas é bom ficar com o olho no peixe, outro no gato. Verdade é que a Avax Avalanche deixou as nossas carteiras aí menos negativas, não é mesmo? Bom, vamos para o semanal aqui da Avax Avalanche. Lá no semanal, já falei para vocês, estão sem muita novidade, estamos esperando a Avax no canal de Keltner semanal, que está lá em $10,95. Então, antes disso, sem muita alegria, não é mesmo? Então, é isso. Tá subindo? Tá subindo. Mas, o canal de Keltner está lá em $10, $11 aí, no gráfico semanal da Avax Avalanche. Tá? Então, continuemos acompanhando essa situação e linha da Avax. No semanal também, o canal de Keltner está encurtando o espaçamento entre a linha superior e inferior do canal de Keltner, o que mostra aí que está perdendo força o ativo para venda. Lembrando que a Avax estava testando região de suporte muito antiga aqui, ok? Gente, é isso. O que eu posso recomendar para vocês? Se inscreve no canal, deixa aquele like maroto, seja membro também do nosso canal. Forte abraço, valeu!